Olá, bem-vindo ao querido Mudei a Casa. Esta semana temos o privilégio de transformar a vida de uma família muito especial e que ainda se encontra a superar uma terrível perda. O Paulo queria ter só querido para surpreender a sua mulher Helena e dar-lhe o incentivo necessário para ela voltar a sorrir à vida. E já estamos na sala e kitchenette da Lena e do Paulo, uma família que, de facto, de heróis e que nos fazem, de facto, pensar e ter a profunda consciência que somos pessoas altamente privilegiadas. O nosso papel, independentemente da divisão, é dar sempre o nosso melhor, melhorar a vida das famílias e, neste caso, temos, de facto, uma história muito especial, não é, companheiro? Temos. Neste caso, eles tinham um filho, o Dudu, o Eduardo, que faleceu há cerca de um ano, que teve uma leucemia, de maneira que esta família está muito, muito triste, muito chocada, frágil, não é? Muito frágil. E contaram-me, inclusivamente, que, em particular, a cozinha era um sítio que era muito usado pelo miúdo. O miúdo gostava muito de estar na cozinha, de ajudar a mãe, de cozinhar, de maneira que a Helena, cada vez que entra na cozinha, é um drama. Pois. De maneira que nós vamos mudar isso. Ou vamos fazer uma cozinha nova, vamos fazer uma sala nova, vamos mudar a energia a este espaço, não é? Eu estive a falar com ela e disse, não, mas agora vai ser diferente, porque nós chegámos e vamos fazer uma coisa nova. Luigi, é pá, tu és coisa incrível, meu. Então já mandas uma beira de abaixo. Já foi, já caiu. Já destruíste a cozinha toda. Agora isto está tudo sujo. Epá, isto é para construir, isto é para ajudar uma família. Olha lá, porquê é que estavas ali a fazer um ozinho que eu vi? Porquê é que acordaste? Estás com... Está tudo a correr bem. Estás com um arzinho de Dragon Ball, mas anda lá. Queres ouvir falar o que é que vai acontecer aqui? Vamos lá. Tenho aqui um revestimento para as paredes, sim, da cozinha, e tenho um revestimento para o pavimento, em imitar madeira, para a cozinha e para a sala. Ok, vai-se alongar então, é isso? Que são os dois em tons de cinza, como podes ver. Este pavimento vai ficar muito giro, porque é uma barra grossa, uma fina, e vão ficar assim desencontradas. Muito bem, ok. Desalinhado, não é? Desalinhado. Boa. Vai ficar, é uma grossa, uma fina, uma grossa, uma fina. Okay. Vai ficar, é diferente do normal. Sim. Vai ficar muito giro. E na cozinha? Depois, sim. Vamos ter este, que é uma imitação de pedra, tem um certo relevo, é lavável, é tudo, vai ficar fantástico. E isto é para o chão? Não, isto é para a parede, para aqui. Aqui. Ah! Entre os móveis da cozinha. Muito bem. E este aqui é para aqui? Para este. Ah? Acorda, pá! É para o chão, pá! Então vá, vamos embora. Os revestimentos que escolhi, neste caso, nesta obra, tanto para o pavimento como para a cozinha, prenderam-se para já com as cores. Eu pretendia aqui ter uns tons leves. Depois escolhi materiais laváveis e resistentes, porque estamos a falar de uma casa que tem entrada diretamente da sala para a rua, de maneira que eu não podia pôr aqui um soalho flutuante, tinha que arranjar aqui um material resistente. Daí ter arranjado um material a imitar madeira, com um tom claro, que se coaduna depois com a minha decoração. Para a cozinha, revesti as paredes num tom um bocadinho mais escuro, um cinza, a imitar pedra com um certo relevo que dá ali alguma modernidade e contraste. E é claro que chegámos a um ponto da obra que, sendo um espaço pequeno, a obra vai complicar. Portanto, temos as equipas a aplicar o revestimento na parede e no pavimento, e o resto das equipas, os queridos, não podem estar aqui dentro. O que vale é que nós temos uma área exterior muito grande em que nós conseguimos fazer tudo lá fora, a nível de montagem de móveis e etc.
such a place where the stars come out to light your face. And we'll leave behind the world in darkness, go where no one's broken hearted. Take off without a trace, neon angels up, up in the air. Diamond hands, I think we're dead. Feel my electric touch, taste my supersonic lullaby.